pular, não? Tá filmando. Tá filmando, Gil, não é só. Não! Vou puxar. E a minha máquina vai pra água? Se desmaiar, eu só afogo. Você não tirou até agora, já era. É foto, não é foto, é filme. Larissa, minha máquina é cara, lá eu pulo minha máquina é cara. Não,